Strick Archers, estes arcos, lembra que tem dado em honra do médico. E tem aqui, debaixo destes arcos, tem aqui vários bares e várias coisas e muita grafite. Esta noite é mais engraçado. Está sempre a mudar. Está muita coisa fechada agora. Double travel. Maravilhoso! Looky, look! Pede lá ali, Kevin, pede-me contigo, pede o Looky Looky. Olha para mim. Tá bom. Já que temos no fotos com o Looky Looky, temos aqui mais um grafites aqui para quem aprecia. Ink, baby. O rapaz da tinta. London Lookout. Pá, isto aqui está brutal, né? Este está mesmo porreiro. Está muito bem desenhado, as sombras e tudo. Está muito porreiro. Verdadeiro artista. E o de Futurama. Já estava por cima. Até constante mudança, sempre. Lá está. Também está engraçado esta pessoa. Como é que está? Esta está bem, bem engraçada. Esta grafite. E em cima também tem aquela ali. Aquela Transformer. Transformer. Olha lá, já que estão bem grandes estas aqui. E aquela ali também, para aquilo. Bacanaças. Deixa eu ver se está. Pegou-me na cara. De volta. O que é o Volt? Está fechado agora. É só mais tarde que abre.
aqui para ir, vamos ver. Caveiras mexicanas, estilo mexicano. É lá. Olha, uma bomba. Toma aí, amigo. Aqui acabou. Aqui acabou a arte. Que boa arte. Barriga. Não tem o que fazer nada. Quem? Brasileira? É uma bomba brasileira. Brazilian bomb. Bum bum. Olha o Tarzan. Também está aqui o Tarzan. Tarzan tocar. Não, Tarzan traborda. Aqui são as várias casas e a rapariga continua a tirar fotos. Aqui alguns é só riscos. Devem estar aprendendo a fazer. Espero que tenham gostado aqui de grafites. E que nós também gostamos. Também da grafite brasileira. Essa foi que gostamos mais. Não é, Kevin? Ei, não se pode dizer que eu tenho namorado à espera. Já pode saber. E vamos para onde agora? Vamos entrar um bocadinho ao ar. Ver para onde é que vamos. A ver. Bem, beijo a todos, continuo por aí e até a próxima, não para o próximo episódio, porque nós também não. Beijo. Da Serra de Nevada, por Londres, por Gibraltar, aqui na Ilha Terceira, nas Berlengas.